Escalação do Real Madrid. Casillas no gol, Sérgio Ramos, Metzelder, Cannavaro. E do lado esquerdo, Renzi voltando ao time. Aí no meio campo, Marcelo 12, Gago 8, Las de Arrá número 6 e o Robin com a número 11. Está confirmado o Robin. No ataque, Higuaín 20 e Raul número 7, o grande jogador dessa campanha do Real Madrid. O Raul empatou, né, no último jogo em gols com o Higuaín, 18, tem os dois, são os artilheiros do time. Aí a torcida do Real Madrid fazendo uma festa impressionante, estádio Santiago Bernabéu. É um clima de final realmente. E para o Real Madrid, mais do que para o Barcelona, é a final do campeonato, né? Porque é a última cartada que o Real Madrid tem para colocar pressão para cima do Barcelona. Aí os torcedores acreditando muito nesse time do Real Madrid. Estádio completamente tomado, são 75 mil lugares no Santiago Bernabéu. Já já teremos a escalação do Barcelona, time do Pepe Guardiola. O Juanny Ramos é um técnico de 54 anos, que como nós dissemos, vem fazendo uma campanha espetacular no comando do Real Madrid. A torcida do Barcelona em menor número, obviamente, entrando o quarteto de arbitragem primeiro. O Barça saindo ali também no túnel. Real Madrid vem logo na sequência da arbitragem. Olha os policiais ali, ó. Dois gigantes, hein? Entrando também o Real Madrid, o Barcelona já estão entrando em campo. No último jogo que foi aí foi 4-1 para o Real, né, no ano passado. Logo após o título conquistado no Reino de Navarra pelo Real Madrid. Então o Barcelona fez aquele passilho de honor, né? Fez a reverência ao campeão Real Madrid. Hoje a história é diferente, mas a emoção continua sendo muito grande. Aí o capitão do Real, o Raul, Real todo de branco, uniforme número 1 também para o Barcelona. Azul Grená, jogadores que se conhecem da seleção. Você vê que o semblante é de tensão de todos, né? É um jogo extremamente carregado, né? A 1000 volts essa partida. O Juanny Ramos cumprimentando ali o Guardiola, também o Tito Villanova. Vamos confirmar o quarteto de arbitragem. Temos Alberto Undiano Malenco, que é de Pamplona, 35 anos. Fermín Martínez de Panhes, auxiliar número 1. Jesús Calvo Guadamoro 2. E o quarto árbitro, Julio Fermín Leo Olho. Mande seu e-mail, assinante da Sky, campeonatoespanhol@sky.com.br. campeonatoespanhol@sky.com.br. Aí os capitães, Raul e Puyol. A escolha de campo e bola. O Raul ganhou, escolheu ali. Todos se cumprimentando. Está faltando a TV Espanhola confirmar a escalação do Barcelona para você. Os dois presidentes que se dão muito bem, né? O Vicente Fox Boluda com o Juan Laporta. Juan Laporta que tem um relacionamento muito bom, né, com o Real Madrid. Já tinha com o Calderón. E tem também com o Vicente Fox Boluda. Essa semana deu umas provocadas o Juan Laporta, né? Fez algumas brincadeiras, mas nada que pudesse ofender, né? Só coisa de jogo. Mostrou deu um cartaz para ele de uma goleada de 5-1 que o Real Madrid deu em cima do Barcelona, mas está tudo certo. Eu vou confirmar o Barcelona. Está escalado com o Valdez número 1, Daniel Alves 20, Puyol 5, Piquet 3 e Abidal 22. E aí Yaya 26, Xavi 6, Iniesta 8, 10 para o Messi, 9 o Eto'o e 14 o Thierry Henry. Este é o time escalado pelo Pepe Guardiola. Você vê aí os protagonistas da partida. Messi, Robin, Henry, Eto'o. Vai começar o jogo no Santiago Bernabéu. À esquerda do vídeo, o Real Madrid. À direita, o Barcelona. Clássico de maior tradição no mundo. Começa o jogo. Apita o árbitro, Undiano Malenco. Toca na bola o Barça. Aí o corte feito pelo Sérgio Ramos. É o primeiro lateral do jogo. A Sky com a sua programação em HDTV. Sky, HDTV, é isso. Aí vai trabalhando o Real Madrid, bola tocada errada. Messi recuperou, abriu na direita. Xavi bateu pro gol, pega Casillas em dois tempos. Já deu uma vacilada o Real Madrid a 20 segundos e quase pintou o primeiro gol do Barcelona com o Xavi, Clio. É, e o erro do Sérgio Ramos, jogador dos mais experientes, dos quais mais o Real Madrid vai precisar na partida. Te lembra que a zaga do time do Real Madrid vem com o Cannavaro e com o Metzelder.
Todo mundo achava o Metzelda complicado, e na última partida ele foi um dos destaques, foi muito bem contra o Sevilla, inclusive fazendo a jogada do gol de empate do Raul. Robin tentou soltar na frente, o corte feito pelo Piquet. Real Madrid vem muito motivado, né, Maurício, dessa vitória de 4-2 contra o Sevilla do Santos Pizjuan, 3 gols do Raul. Foi uma atuação de gala que permitiu o Real Madrid chegar hoje aí com toda a possibilidade de chegar ao título também. Olha aí o Messi como vira a bola para o Xavi e o chute de fora da área para boa defesa do Casillas. É um jogo com muitas estrelas em campo. Os dois técnicos prepararam a partida como se fosse uma final. O Tito Villanova deu declarações, ele que é o assistente do Guardiola, deu declarações logo antes do jogo. Barcelona vai para o jogo para ganhar. A gente não tem time para ficar se defendendo nem procurando empate. Então, como sempre, o Barcelona vai para cima, que é posse de bola e vai buscar a vitória. Só que hoje pega um adversário realmente muito grande e que está numa fase maravilhosa com o Juan de Ramos. Real não conta também com o Guti, né? Se contundiu dessa semana, na semana do jogo. Se machucou no treino. Aí o Las de Arra pelo meio. Rachou com o Messi e ganhou. Vem embora o Real Madrid pela esquerda. Marcelo, bom lance. Ele segura. Vai inverter do lado direito. Bola comprida para Robin. Ele tenta matar no peito, em cima do Abidal. Vai para a linha de fundo. Robin ganhou, bonito. Chegou o Real Madrid, cruzamento. A bola bate no punhal, escanteio. É o mapa da Miriam. Robin chama a torcida do Real Madrid. Vem para cima o Real Madrid. Placar de 0-0. No Santiago Bernabéu. Grande pressão do Real Madrid para cima do Barcelona no começo de partida. Temos 2 minutos e 20. Placar de 0-0. Levantamento para a área. O corte feito parcial. Vai matar no peito o Metzelder. Escapou do Daniel Alves. Que fase dele. Cruzou. Puyol corta e escanteio de novo. Quem diria, o Metzelder já fez uma jogadaça contra o Sevilla, cruzando para o gol do Raul, gol de empate. E agora ele deixou o Daniel falando sozinho. É, o Metzelder vive um grande momento, pode ser um dos trunfos do Real Madrid, mas o verdadeiro trunfo é o Robin. Higuaín cruzou por baixo, cortou chave. Tenta ligar o contra-ataque, o time do Barcelona com o Messi. Domina, é vaiado pela torcida, escapa do Marcelo e carrega. Soltou no meio, Eto'o inverte na direita, grande jogada. Vem chave. Para Messi, está aberta a defesa do Real Madrid. Messi tocou no meio, curta a bola. Chegou o Sérgio Ramos para afastar, tirou Las. Aí o Marcelo tenta dominar, falta marcada em cima dele. Completava o Eto'o para o gol, falta do Xavi. Abertinha a defesa do Real Madrid, hein? Não soube aproveitar o Barcelona para marcar o primeiro gol. É, mas um contra-ataque muito rápido puxado pelo Messi, né? É, o Marcelo não quis fazer a falta. E aí o Barcelona teve a chance de fazer o chute ao gol, mas acabou não finalizando bem. A defesa do Real Madrid nervosa, né? Batendo cabeças e dando oportunidades para o time do Barcelona. O jogo começa numa voltagem muito alta, né? Como já era de se esperar. Nos últimos 5 jogos, o Real Madrid conquistou 3 vitórias. Tivemos um empate e uma vitória do Barcelona, que foi nessa temporada 2-0. 4 minutos, Valdez trabalhando. Soltou para Puyol. Ele tenta bater à frente. Dividida do Henry com o Sérgio Ramos. A bola é dada para o Real Madrid. Então é lateral para o Real. 0-0 o placar, 4 minutos. É um jogaço para você aqui na Sky. Clássico mais importante do futebol mundial e podendo decidir o campeonato espanhol. No total de confrontos, Maurício, tivemos 155 partidas pela Liga Espanhola. O time do Real leva vantagem de 10 vitórias a mais que o Barcelona. São 68 do Real, 58 do Barcelona e apenas 29 empates. Nos 77 jogos disputados aí no Santiago Bernabéu, são 50 vitórias do Real, com 13 empates e 14 do Barcelona. Lançamento para Eto'o, posição legal e bate por baixo. Não, estava impedido. Estava salvando o Casillas, marcado impedimento. Eu disse que não ouviu. Mas que pontada perigosa do time do Barcelona, marcado impedimento pelo Jesus, calvo o Guadamoro. O Eto'o está ali no meio, ó. É, e o Henry à frente também do Sérgio Ramos. Dois jogadores em condição de impedimento. A última vitória do Barcelona aí no Santiago Bernabéu, Maurício, foi aquele histórico show do Ronaldinho Gaúcho. Aquele jogo aconteceu dia 20 de novembro de 2005. 3-0 para o Barcelona, com 2 gols do Ronaldinho Gaúcho. A torcida do Real Madrid aplaudiu de pé ao astro brasileiro, que viveu grandes momentos com a camisa culé. Marcada a falta em cima do Messi. Falta do argentino Renzi. Conhece bem o Messi. Acabou fazendo a falta. Chegava o Gago também ali, né? Os três argentinos na mesma disputa de bola.
Estamos chegando à marca de 6 minutos, placar de 0 a 0 no Santiago Bernabéu em Madrid. Real Madrid, Barcelona para você na tela da Sky. E aí Achoguei pelo meio. Bom lance, deixou com chave. Ele solta na direita, bola com o Daniel Alves. Ele domina. Soltou no meio, a bola passou do Messi, ficou para o Iniesta. Messi de novo, pode até bater para o gol. Limpou, puxou para frente, tocou para o Eto'o, ajeitou, disparou para o gol no cantinho, pega Casillas. Segundo gol do Barcelona, segundo chute do gol ao Barcelona, batendo duas vezes. A primeira com chave, agora com o Eto'o a 6 minutos. Segunda bola que vai para o gol. E por enquanto o Messi fazendo uma função muito importante, carregando a bola e servindo seus companheiros. O Messi não tem condição de finalizar porque a zaga do Real Madrid fecha em cima dele, agora abre espaço. Uma vez foi para o Xavi, outra vez para o Eto'o, chutes de fora da área, que por enquanto o Casillas defendeu sem muita dificuldade. Tentou dominar o Robin, foi empurrado pelo Abidal, falta marcada, é falta para o Real Madrid. 0 a 0 o placar. O total são 161 jogos, né? 71 vitórias do Real, 59 do Barça e 31 empates. Mas aí é considerando todas as competições, né? Considerando os jogos também de Champions League, onde já se enfrentaram. Ó, o gol tá aberto, bateu o Raul, mas não tá valendo. Tá marcada a falta do Raul. E ele já pegou e meteu pro gol, ó. Aí chega atropelando o Abidal mesmo. E o gol tava aberto. Já pensou se ele mete no gol, tá valendo? Olha, do Raul, hein? A gente pode esperar qualquer coisa, Marcos. Depois da última partida contra o Sevilha, era um jogo dificílimo pro time do Real Madrid. De repente, Raul desandou a fazer gols, né? Fez 3. O Marcelo só fez o último já nos acréscimos do jogo. Chegou a 18 gols nessa temporada. E o Raul continua batendo recordes e mais recordes com a camisa merengue. Tentou inverter o Sérgio Ramos para o Marcelo. A bola acaba saindo. Então é tiro de meta, reposição para Vitor Valdez. Aqui na Sky, quem é sócio Premier Futebol Clube, assiste aos jogos decisivos das superfinais dos campeonatos estaduais em 2009. Assine agora pelo site www.sky.com.br ou pelo canal do cliente, o canal 200 Sky HDTV. É isso. 0 a 0. Vem Real Madrid no contragolpe. Dominou o Higuaín, está parado o jogo. Cada impedimento dele ali no campo de ataque aos 8 minutos. Bola tocada pelo Robin. E aí o Gonçalo Higuaín, que é um jogador perigosíssimo, né? O Robin estava impedido, ele está voltando. O Higuaín não, mas o Robin estava impedido, marcou bem o assistente Fermín Martínez Ibáñez. Campanha do Real Madrid, 33 partidas, 25 vitórias, 3 empates e 5 derrotas. O time marcou 77 gols, tomou 35, um saldo de 42, 78 pontos, segundo colocado. Vem da vitória, uma goleada em cima do Sevilla fora de casa por 4 a 2. Próximo jogo será contra o Valencia no Mestalla. Já o Barcelona vai jogar na próxima rodada contra o Villarreal, vem de um empate 2 a 2 com o Valencia fora de casa. Em 33 jogos, 26 vitórias, 4 empates e 3 derrotas, tem o Barça. Marcou 94 gols, tomou 26, um saldo de 68, 82 pontos é o primeiro, 4 pontos à frente do Real Madrid. Você está falando aí das campanhas, Maurício, tem que ressaltar a diferença do campeonato nos jogos fora de casa. Em casa, Real Madrid e Barcelona têm exatamente a mesma campanha. Em 17 jogos, 14 vitórias, 2 empates e apenas uma derrota para cada time. Ou seja, 44 pontos para cada time em casa. Só que fora, o Barcelona conquistou 38 pontos e o Real Madrid apenas 34. Agora, hoje, estão faltando 15 pontos em disputa no campeonato e 4 pontos de diferença. Raul para Higuaín, bola cumprida, chega o pequeno na cobertura. Bola acaba saindo, é tiro de meta para o Barça. É, levanta mesmo o cotovelo ali, né? O Piquet, de forma desnecessária. E reclamou o Higuaín. Estamos chegando à marca de 10 minutos. Campeonato Espanhol, @sky.com.br. Campeonato Espanhol, @sky.com.br. Mande sua mensagem, assinante. Aí o Valdez bateu na frente. Como sempre, né, Maurício, no Super Clássico são muitas mensagens chegando aqui na Sky, mas eu queria aproveitar para mandar um abraço especial pro seu Willy e para toda a família. Olha o contra-ataque, vem Barcelona, Daniel Alves meteu errado pro alto, a bola muito forte. Messi fechava pelo meio, aí ficou pro Xavi. Ele domina. Cannavaro na marcação. Tenta soltar no meio. Brigou Abidal pelo lance. Messi rolou para Iniesta. Vem Barcelona. Vem costurando. Bola para Messi. Segura.
marcado pelo Lazio por mais dois jogadores. Ele estica demais e sai com a bola. Aí caiu, derrubou a câmera de cinegrafista. Confusão ali. Mandar um abraço forte para o seu Willy e para toda a família Favre, lá em Caieiras, todos corintianos. Um grande abraço da equipe da Sky para vocês. Bom jogo para a família Favre. Aí está jogando Casillas, Gago. Trabalha com o Sérgio Ramos. Ele faz o lançamento à frente. Bola bate as costas do Higuaín, fica para o Daniel Alves. Ele trabalha no meio com o Iniesta. 0-0 o placar no Santiago Bernabéu. Maior clássico do futebol mundial aqui na Sky para você. Eu estou atrás com o Yaya Touré. Mais atrás para Puyol. Aí o Xavi domina. Apertado ali pelo Raul. Devolve para Puyol. Encarregando o capitão do Barcelona. Yaya Touré toca mais atrás para o Piquet. Ele faz o lançamento. Posição é legal, mas sai Casillas do gol. Pega mal. Messi já fez falta nele, né? Já parou o jogo, o árbitro tá certo. Mas foi no campo do Casillas e derrubou o goleiro do Real Madrid. Tá certo para marcar falta o Alberto Undiano Malenko, árbitro jovem, né? 35 anos. Ele já apitou. Uma posição legal. O Sérgio Ramos dava condição mesmo. Posição legalíssima do Messi. Ele já apitou um Barcelona e Real Madrid. Jogo que foi no Camp Nou. Na verdade, ele apitou duas partidas nesse clássico. Uma vitória, aliás, um empate. E uma vitória do Barcelona. Esse empate 3-3 no Camp Nou na temporada 2006-2007. Esse resultado acabou sendo importantíssimo para o Real Madrid, que acabou campeão naquela temporada, Maurício, no confronto direto contra o Barcelona. Ganhou em casa de 2-0, empatou 3-3 no Camp Nou. Os dois times acabaram com o mesmo número de pontos. No confronto direto, o Real conseguiu aquele que foi o seu 30º título. Hoje já tem 31. O Barcelona tem 18. Olha o lançamento pelo meio. Marcado impedimento do Henry. Aí o Casillas. Cobrado aí o impedimento do Barcelona. Está jogando o Real Madrid. 13 minutos. Esse é o Metzelder. Trabalha com o Cannavaro. O italiano faz o lançamento. Que bolão para o Robin. Abidal na marcação. Aí o Robin jogando com a perna esquerda contra um canhoto também. Bola para o lado, deixou com o Sérgio Ramos. Fintou, buscou a linha de fundo, cruzou para o toque de cabeça! Gol! Do Real Madrid! Higuaín, camisa 20! Da marca de 13 minutos, chega a 19 gols da liga. Vacilou a defesa do Barcelona, jogada pela direita, jogada muito do Real Madrid. Levantamento para o Sérgio Ramos na medida de Higuaín sozinho. Ninguém encostou nele, todo mundo preocupou-se com o jogador Raul, o Piquet e o Puyol. E a bola foi direto na cabeça do Higuaín, sem marcação, mete no canto esquerdo, sem chances para o Valdez. Aberto o placar no Santiago Bernabéu, é o Real Madrid na frente. Higuaín, Real Madrid 1, Barcelona 0, Clio Levi. Foi um golaço, Maurício. Foi muito feliz na narração, porque a jogada foi muito bonita. O Robin e o Sérgio Ramos conseguiram envolver totalmente a defesa do time do Barcelona. Depois houve um choque do Robin com o jogador do Barcelona na entrada da área. Ficou todo mundo parado assistindo. E o cruzamento do Sérgio Ramos foi perfeito para o Higuaín, jogador que está iluminado, né? O Pipita fez o seu, seu gol de número 19 na temporada, no contrapé do Vitor Valdez. Um golaço do Real Madrid, botando fogo na partida e no campeonato. A classificação de momento, um ponto a vantagem do Barcelona. Estamos com 15 minutos de partida no primeiro tempo. Higuaín acabou de fazer Real Madrid 1-0. E quem falhou no posicionamento, Maurício, foi o Puyol. O Piquet ficou com o Raul e o Puyol não ficou com ninguém. Olha o contra-ataque, vem Barcelona, vem Henry. Pela esquerda tem espaço, Cannavaro chega, ele bate pro gol, cruzado, passa do Eto'o. Se joga na bola o Eto'o, se pega, mete pro gol, ele não conseguiu chegar. E ela sai em lateral para o Real Madrid, que jogadaça também do Barcelona pela esquerda, olha lá.
É, foi um grande lance agora pelo lado esquerdo. O Henry levou vantagem para o Sérgio Ramos, cruzou para o Eto'o que não alcançou. Agora o gol, você vê como ficou sozinho o Higuaín. Se posicionou bem, recebeu e cabeceou no contrapé do Valdez, aí não tem quem pegue. Chapéu de inércia no meio, Messi rolou para a chave, pode inverter para o Henry. Ele domina na entrada da área, segura, tentou toque pelo meio. Sérgio Ramos afasta o perigo da defesa do Real Madrid. E a contra-ataque do Real, não dominou ali o Higuaín. Recuperação Daniel Alves, soltou com o Iniesta, tenta cadenciar o jogo, o Barcelona perdendo por 1-0. Vai trabalhando a Vidal, aperta a marcação o Real Madrid, ó. Vem buscar jogo chave, soltou para Piquet, segura pelo lado direito, toca no meio, trabalhando com o Puyol. Iniesta deixando com o Abidal. Ele faz o lançamento, bola cumprida, sai Henry, primeiro goleiro. Primeiro Casillas dominando. É Cannavaro despachando o perigo. Robin de cabeça. Aí o Puyol não quer saber de brincadeira, despacha ali da defesa. Robin de cabeça. Zaga do time do Barcelona, Maurício, vai vivendo um inferno astral nesse momento. Ficou 7 jogos sem tomar gols. Aí contra o Valencia tomou 2 e hoje tomou 1 no começo do jogo. Tabelaça, Messi para Henry, bateu! Gol! Do Barcelona! Henry, camisa 14! 18º gol dele na Liga! Uma linda jogada do Barcelona! Uma tabela construída entre Henry e Messi, Messi mete por cima. Henry em posição legal, as costas do Sérgio Ramos que falha. Na cara do Casillas, ameaça bater na primeira, toca na segunda. A bola passa à esquerda do goleiro do Real Madrid, empatado o jogo no Santiago Bernabéu. É um jogaço de bola, não podia ser diferente, empatado o jogo. Real Madrid 1, Barcelona também 1, Henry que o Levi. Ah, o Barcelona repetiu a jogada que fez agora há pouco, né? O Henry está levando vantagem contra o Sérgio Ramos. Está se posicionando bem, o passe do Messi para ele foi perfeito. O Sérgio Ramos, na base do desespero, tentou uma bicicleta, tentou chutar a bola para frente, não deu. E o Henry, na outra, ele serviu o Eto'o, por muito pouco não saiu gol. Agora ele chutou direto, é um matador. O Titi Henry está jogando realmente muita bola e faz o gol de empate. É um jogaço, Maurício. Antes de 20 minutos já temos gols dos dois lados. Você viu ali, né? Classificação parcial, voltando a diferença para 4 pontos. Robin soltou na frente, Sérgio Ramos tentou girar, ganhou. Vai para a linha de fundo de novo, vai cruzar. Pegou mal na bola. Aí o Abidal fica com ela e está jogando para o Barcelona, que já consegue acalmar um pouquinho o jogo. Aí o Xavi com espaço pelo meio, fica na cobertura ali do Sérgio Ramos, o Las. Ele vai para a marcação do Henry, que já ganhou e ganhou fácil. Vem pela esquerda, ganhou do Cannavaro. Falta do Cannavaro, falta bem marcada pelo árbitro Alberto Diano Malenco. É uma mãe essa lateral direita do Real Madrid hoje, porque o Sérgio Ramos sobe e o Las não tem capacidade para fazer a cobertura, né? Com qualidade. Oh, e méritos também para o Henry, né, Maurício? Está jogando muito, qualquer que seja o marcador do Henry, ele faz a mesma jogada, bota na frente para correr e vai para cima, recebe a bola à frente, criando muito perigo para a zaga do Real Madrid. Volta para o Barcelona, placar de 1-1 no Santiago Bernabéu, temos 19 minutos e 20. O Barça tem jogadas ensaiadas dessa posição, hein? Aí o laço para a barreira. Xavi na bola parada, vai ter que contar os passos de novo aí o Alberto Diano Malen, que está ajeitando a barreira ali do Las. Barreira de um homem só. Vai o Xavi para a bola, 1-1, jogaço para você. Xavi levantou fechado, toque de cabeça! Gol! Do Barcelona, Puyol de cabeça! Marca de 20 minutos do primeiro tempo vira o Barcelona, é o primeiro gol do Puyol na Liga. E talvez seja o gol mais importante do campeonato para o Barcelona. O time chega a 96 gols agora. Subiu sozinho o Puyol de cabeça, meteu no canto esquerdo. Como disse o Clio, jogada ensaiada na medida, bola do Xavi para ele.
20 minutos, virada do Barcelona no Santiago Bernabéu. Puyol, jogo eletrizante, jogo emocionante em Madrid. Real 1, Barcelona 2, Puyol camisa 5, Clio. É um grande gol do time do Barcelona, um gol de uma jogada ensaiada. O Xavi olha o Puyol como elemento surpresa que vem de trás, sem nenhuma marcação. O único que tentou atrapalhar o Puyol foi o Higuaín, mas o capitão esperou para fazer o seu primeiro gol na Liga num momento tão decisivo no jogo no Santiago Bernabéu. Grande jogo, Maurício. Robin tocou atrás, vem o Real. Limpou Higuaín o lance, Xavi na marcação, ele faz o giro, que jogada linda, tocou para Robin, posição legal, bateu de direita, pegou o Valdez! Salva com o joelho o Valdez, salva a pátria do Barcelona! Vem Real Madrid, é Laica, o jogo não para, eletrizante! Tocou atrás Sérgio Ramos, mas de arra, a marcação chega em cima dele, meteu um calcanhar bonito para Robin, ele puxa para o meio. Rolou, grande lance, Higuaín cruzou, a bola batida, quase pita o gol contra do Daniel Alves. Pegou o Vitor Valdez, é um jogaço de bola 21 do primeiro tempo. Certinho Higuaín, ele bateu para o Raul, que tentou bater para o gol. E a bola passou, quase que o Daniel mete contra, Clio. É um jogo laicar, né, Maurício? Um jogo sensacional, que ritmo e que futebol é esse que está jogando o Higuaín, hein? Pepita vai para cima, leva vantagem em todas e essa bola fez o cruzamento certinho, dificultando o lance para o Daniel Alves, que quase fez o gol contra. Se o Valdez não tivesse ligado, teria sido realmente o gol do empate do Real Madrid. Agora em 5 minutos tivemos 2 gols e o primeiro cartão da partida, Maurício. Derrubaram o jogador do Real Madrid, é o Abidal que toma o cartão. Ele acertou o Robin, né? O Robin disparava. O Abidal acertou o Robin, o assistente viu, avisou o árbitro, então o Alberto Ndiano Malenco meteu amarelo no francês. É o quarto do Abidal, fica pendurado agora. Pendurados na partida, o Robin pelo Real Madrid, o Xavi e o Yaya Touré pelo Barcelona. 22 minutos e meio, 2-1 para o Barcelona. Real saiu na frente com o gol do Higuaín. Depois o Barça conseguiu a virada. Ele deu uma cotovelada no Robin. O Abidal apelou ali. Ficou barato o amarelo para ele. É o caminho aí pro Real Madrid, ao lado direito, né? Já ficou claro isso na jogada do gol e nessa outra do Higuaín. O Abidal com muitos problemas para segurar a subida do Sérgio Ramos e esse trabalho perfeito que tem feito o Higuaín e também o Robin. Ah, e também, né, por esse lado saíram os dois gols do Barcelona, né? Porque as costas do Sérgio Ramos. Las roubou, vem o Real Madrid. Por baixo, corte do Yaya Touré, lateral para o Real. Jogo pegado. Jogo disputadíssimo no Santiago Bernabéu, não poderia ser diferente. Passamos de 23 minutos e meio, campeonato espanhol, @sky.com.br. Mande sua mensagem assinante. Você tem esse privilégio de acompanhar essa partida espetacular aqui na Sky. Roubada de bola, legal, Daniel Alves, vem o Barcelona. São 3 contra 3, Henry já caiu aqui com Sérgio Ramos, bola metida na esquerda. Messi pintou mais um, bateu, Casillas, a queima-roupa faz a defesa. Achei que o Messi ia bater colocadinha. Tentou fazer forte o chute o Messi, o Casillas defendeu. Tem gente caída, parece que é o Henry. Messi toca a bola fora, o Henry está sentindo o joelho. Aos 24 minutos do primeiro tempo. O Real se expõe muito e aproveita o Barcelona. Amarelo para o Sérgio Ramos. É que nem o cartão que deu o Abidal, tomou o Abidal, acertando o Robin fora do lance. Agora o Henry disparava e o Sérgio Ramos acertou o francês. E a bola acabou sobrando para o Messi, né? Que carregou, ficou na dúvida de cruzar, finalizar fraco, acabou fechando o olho, soltando a bomba. E o Casillas, bem posicionado, fez uma defesa importantíssima. Se ele batesse no canto esquerdo, um abraço, hein? Se fizesse igual o Henry fez, sairia o gol. Chutou em cima do Casillas, fez uma defesaço o Casillas. Mas o Messi chutou em cima dele. 24 minutos, já marca de 25. Não dá para fechar o olho, hein? Não dá para ir buscar refrigerante, água, não dá para fazer nada. Se você sair da sala, assinante, você pode perder um gol. Do jeito que tá, você pode perder um gol. É, o pessoal vai mandando e-mail, Maurício, com palpites que já não acontecem mais, né? O Ivanil de Rio das Ostras falou que seria 2-0 pro Barça, já não dá. A Cristina Rocha falou que seria 4-1 pro Real Madrid, também já não dá mais. Ó o Messi. Lá na marcação, o Messi ganhou. Pra cima do Cannavaro, entortou. Sérgio Ramos na bola, fez o corte. Aí roubada de bola de Abidal. Vem o Barcelona. Já começa a tomar conta do jogo o Barça. Aí o Xavi dominando.
Iniesta, todo recuado o Real Madrid, todo no campo de defesa. O Piqué abrindo na direita para Daniel Alves aos 25. Ele segura. Trabalhou com o Eto'o, falta em cima do Eto'o, falta do Metzelder. Aí cobrando Xavi. 2-1 Barcelona. De virada. 26 no primeiro tempo. Higuaín abriu o placar, Henry empatou e o Puyol virou. Abidal. Esse é o Henry. De novo Abidal para Iniesta. Solta pelo meio. Xavi escapou do Cannavaro. Bom toque ali para o Messi. Xavi tem espaço lá, chega na marcação. Xavi domina para Eto'o. Ajeitou, disparou. Casillas mete para escanteio. Um chutaço do Samuel Eto'o, te endereço. Casillas joga para fora. Aos 26 minutos do primeiro tempo. Que paulado, ó. E defesaça do Casillas. Defesa difícil, né, Maurício? A força do chute do Eto'o é incrível, de perto. E o Casillas é aquele seguro pro Real Madrid, né? Sabe que não falha quando precisa, ele tá lá. O jogo é muito bom, o Barcelona finaliza bastante. É muito melhor o ataque do Barcelona do que a defesa do Real Madrid. Jogada ensaiada, levantamento, chave pra área. Robin ajuda na marcação, mas a bola fica com o Messi. Os dois canhotos aí, ó. Robin já deu um chega pra lá no Messi. Conseguiu tocar atrás pro Piquet. Levantou na área de cabeça, tira Cannavaro. Aí o rebote de Higuaín. Tenta construir o contra-ataque o Real Madrid. Ele dá um chutão na frente. Lançamento pro Robin na velocidade. Cobertura do Abidal. Chega na frente e faz o giro. Afasta bem o perigo. Henry. Tocou de cabeça, sai de lateral a favor do Real Madrid. 2-1 Barcelona. O que está jogando o Higuaín é uma barbaridade, né? Você vê como ele voltou e puxou um contra-ataque maravilhoso. Lançamento pro Robin. Pode não ter dominado a bola holandês, mas o Higuaín querendo o jogo. E o Real Madrid vai muito mais no coração do que na técnica, né? O time das viradas impossíveis, dos resultados impressionantes. Fez isso já na Liga em algumas oportunidades. E o jogo não está decidido não, mano. 2-1 é um jogaço de bola. Curioso para mim foi ver o Puyol fazer seu primeiro gol na temporada, justamente contra o Real Madrid, tirar a braçadeira de capitão e sair comemorando. Foi um momento realmente mágico dessa Liga 2008-2009. Até agora o Gago não pegou na bola, não marcou ninguém e está correndo igual uma barata tonta no meio campo. Só assiste o Gago. Se não mexer no time, o Juan de Ramos vai tomar uma goleada, hein? Iniesta rolou a bola no meio para Messi. Ele faz a finta. O Gago chega na marcação. Tocou para Iniesta. Pintou o terceiro. Para Messi. Olha o golaço. Deu de graça para o Casillas. Não queria chutar o Iniesta. O Messi também demorou na hora de bater. Bateu fraquinho. Entra costurando o time do Barcelona. Como que é, ó. Dando totó dentro da área para cima do Real Madrid. O Gago é um a menos do time do Real. O Real tá jogando com 10, hein? O Gago não pega na bola, não marca ninguém. Aí o Xavi mete a bola no meio, buscando a cobertura do Sérgio Ramos. Sai do gol, Casillas. Agora já podia estar 4-1. O Iniesta não quis fazer o gol, né? Aliás, 4-2, né? Pro Barcelona. Não deu pra entender o porquê que não chutou ao gol o Iniesta. Tentou devolver pro Messi. Outro dia ele fez isso também. Tinha total condição de fazer o gol. Preferiu jogar pro Henrique que vinha de trás, fez o gol. Agora o Barcelona joga melhor do que o Real Madrid. O Real Madrid vai mais com o coração para cima do time do Barça. Tá valendo o lance, bola cruzada, desviada, escanteio a favor do Real Madrid. Reclama um impedimento ali os jogadores de defesa do Barcelona. O Valdez reclamando, o Puyol também e Piquet. E olha o lance de novo, ó, o Messi passa como que é o Gago. Só assiste. Tabela maravilhosa e salvando a quinta defesa do Casillas. Higuaín levantou o escanteio para a área. Robin sobe de cabeça. Na verdade era o Cannavaro. A bola bate nele e sai. Mas houve desvio pelo meio também. E a lateral a favor do Real no ataque. Será que está com problema, Henry? Fez um sinal ali, hein? Desde aquela bola que ele caiu, ficou mexendo no joelho. Precisa ver se vai dar. O Keita já está no aquecimento, Maurício. Está ali pertinho do Sérgio Ramos, que bateu lateral agora. Cruzou o Sérgio Ramos de graça para Vitor Valdez. O Barcelona, Maurício, no meio de semana, empatou 0-0 contra o Chelsea pela semifinal da Champions League. Foi apenas o quarto jogo em 54 partidas do Barça na temporada que o Barcelona não fez gols. Qual foi o grande segredo do Chelsea? Além de contar com um grande goleiro numa jornada inspirada, o Cech. Força física. Foi na força física que o time do Chelsea conseguiu segurar o time do Barcelona. E essa força física não tem
o time do Real Madrid. Tem a força emocional, tem a camisa, tem outras, outros elementos de força o time do Real Madrid. Mas você vê que o Messi, o Iniesta, tem uma facilidade tremenda para passar pelo Gago, que você já comentou, o Heinz também, o Cannavaro. Então são jogadores que estão correndo atrás de jogadores do Barcelona, mas com muita dificuldade para recuperar a bola. O Heinz entrou no jogo para ser o anti-Messi, não está conseguindo ser até agora. ...31 minutos, campeonato espanhol @sky.com.br, campeonato espanhol @sky.com.br. Mande sua mensagem, assinante Abidal, meteu na esquerda para Henry, bateu direto para a área, afasta Metzelder, meteu para o alto, a bola era preto, Cannavaro tira de cabeça. Aí o Gago, ó, agora que eu falei o nome dele, fez uma boa jogada, no estourão. Aí tentou soltar na frente, o Piquet faz o corte, o Gago vai para a bola, também o Daniel Alves, mete um calcanhar e segue lateral a favor do Real Madrid. Tá aí o Gago. Aos 31 foi falar o nome dele. Aí o Marcelo inverte no meio, para lá de Arran. Soltou, grande enfiada para o Raul, girou para o gol, por cima! Bola vai fora, a posição era boa do Raul, tá aquecendo ainda o Keita. Mas deu uma arrancada boa, Henry pela esquerda ali, parece que tá recuperado. A posição era boa do Raul, hein? Bate por cima do gol, perde o gol o Raul. Puyol dava condições ali. E muita gente me pergunta, Maurício, qual vai ser a zaga na partida de volta do Barcelona contra o Chelsea, quarta-feira em Stamford Bridge. A razão dessa pergunta é porque o mexicano Rafa Márquez sofreu uma lesão muito séria no seu joelho no jogo de ida contra o Chelsea, já está fora da temporada. E o capitão Puyol tomou segundo cartão amarelo nessa fase da Champions League, também vai ficar de fora. Então o pessoal pergunta, quem vai ser a zaga? Deve ser Piquet e Cáceres, né? O que pode assustar o torcedor do Barcelona. Não é uma grande zaga para uma partida tão importante, tão decisiva. Xavi tocou para Messi, ele tentou ajeitar, tá dentro da área, vem Barcelona querendo o terceiro gol. Levantou direto pro gol, toca na bola o Casillas e salva o gol por cobertura. Muito inteligente o Messi. Casillas tentou ligar o contra-ataque, a bola com o Valdez. Ele tentou de cobertura no contrapé do goleiro, porque o goleiro está saindo para fechar o cruzamento, né? Aí estava marcado o impedimento do Real Madrid. O Casillas conseguiu dar um tapa, a bola ficou viva. E salvou o Real Madrid mais uma vez do Casillas. O Messi está fazendo uma partida simplesmente maravilhosa, né? Ganha praticamente todos os lances. E nesse ele usou toda a inteligência, né? Aquela picardia que tem que ter o jogador para arriscar. O Casillas vai sair, vou jogar no contrapé dele, vou fazer, e quase fez. É que o Casillas é um grande goleiro e evitou o que seria o terceiro gol do Barcelona. Um jogo maravilhoso, Maurício. Não dá tempo da gente respirar. Qual é a impressão que nós temos do jogo, né? Que o Barcelona vai fazer a hora que ele quiser mais gols. Só que não tá fazendo. E o Real, quando vai... Olha lá, não ia entrar não, viu? O Casillas pegou a bola, não ia entrar não, mas ele viu bem o Messi. Tem espaço de novo. Soltou na esquerda Messi para Henry. Ele vem para cima do Sérgio Ramos. Toca atrás. Messi tentou trabalhar com o Xavi. Sobrou para Messi. Bateu de direita. Direita do gol também. Perigo contra o gol do Casillas mais uma vez. Então dá a impressão que o Barcelona vai fazer o gol já já. Mas não está fazendo. O Real é um time guerreiro, né? É um time que consegue virar resultados que estão praticamente perdidos, né? Por isso que se desespera aí o Guardiola. Quer matar o jogo o Guardiola. O Barcelona está com 2-1, virou. Mas não consegue matar ainda. Tem muito jogo pela frente. Aí o nosso amigo assinante, o Carlos Taburete, fala, ó, não adianta pro Barcelona não. Deu sorte, mas no final quem vai ganhar é o Real Madrid. Eles estão lá de Fortaleza, o Carlos, o Rogério, o Bilu, a Fia e o Carlos. Um abraço para todos vocês. Aliás, audiência maciça da Sky lá em Fortaleza. Aí o Gago dominando. Cochilou, perdeu pro Messi, olha lá. De bobeira. Messi meteu na frente para Henry, cobertura do Cannavaro, recua para o Casillas. Alguém tem que chamar o Gago de lado e falar, Gago, vem cá. Vem cá, vamos conversar. Olha aí, roubada de bola do Xavi, vai pintar agora o terceiro. Messi chegou, tocou. Barcelona, Messi! Numa roubada de bola, o 22º gol dele na Liga!
35 minutos do primeiro tempo. Cochila de novo o Lasdiaga. O Xavi rouba, vem o Messi sozinho na cara do Casillas. Aí ele não perdoa, mete no cantinho direito, dá só um tapa na bola, olha aí. De trivela lá, entra no fundo do gol, balança as redes do Real Madrid. 35 para 36, aumenta a vantagem o Barcelona e de virada 3 para o Barcelona. Messi 10, 1 para o Real Madrid, que o Levi, que festa bonita faz o Barça no Santiago Bernabéu. É um volume de jogo fantástico, né? Um pecado para o Lasdiaga, que era o melhor nesse meio de campo do Real Madrid. Ele não viu o Xavi chegando por trás, o Xavi rouba a bola, o Messi parte na disparada. O Cannavaro ainda tenta salvar, mas aí é tarde demais. Olha o Eto'o, tentou a finta, estava ganhando o lance, afasta ali o Gago, depois completa o Sérgio Ramos. Está comendo a bola o Messi de uma maneira incrível. Eu lembro daquela temporada, 2006-2007, que tivemos o 3x3 lá no estádio Camp Nou em Barcelona, Maurício. O Messi fez os 3 gols no Real Madrid aquele jogo. Hoje fez um só, mas está participando muito bem da partida e tirando a confiança dos jogadores do Real Madrid. O Las, como eu dizia, era o melhor do meio de campo e viu que não dá para dormir no ponto. Ficar com a bola sem saber o que fazer, os jogadores do Barcelona já tomaram e já partiram em disparada. Agora, uma vantagem confortável, né? 3x1, Guardiola também pode ter um pouco mais de calma na partida. O Barcelona não precisa de muita correria nesse momento, não. Tem que fazer o relógio passar. Se abriu todo o Real Madrid, aí tomou o castigo. 3x1 para o Barcelona, e podia estar mais. Aí vai tocando o balão Barça, Daniel Alves, um primeiro tempo eletrizante, Messi. Messi com espaço para jogar, ninguém encosta nele. Eu tava falando para avisar o Gago, tem que avisar o Las também, né? Ó, não dá para bobear com esses que estão aí na frente de vocês, não. O Gago parece que tá jogando outro jogo, tá jogando um amistoso. E outro jogador que não entrou na partida é o Marcelo, né? Marcelo não pegou na bola até agora. É, do Real Madrid, quem está jogando bem aí é o Robin, o Higuaín jogando muita bola e o Las na marcação. Agora o Gago, o próprio Raul, por enquanto escondido, mas o Raul é assim, ele se esconde e aparece na hora decisiva. Higuaín recebendo, marcado pelo Piquet, ele tocou atrás, põe o Alvina, rachada com o Sérgio Ramos. Sérgio Ramos cai, mais uma onda ali, né? Porque o Puyol foi na bola, foi duro, mas foi na bola e toma amarelo. Alto deu amarelo. Foi bem à frente do Guardiola, né? Encenação do Sérgio Ramos. O Guardiola já abriu os braços, falou, não, peraí. Tá de brincadeira, né? Amigos da seleção, né? O Puyol e o Sérgio Ramos, mas entrou forte mesmo. O Sérgio Ramos tá bem na arbitragem por enquanto, o Diano Malenco. Não é fácil arbitrar o Real Madrid-Barcelona. E o jogo, Maurício, tá na bola por enquanto. Não tá tendo deslealdade de nenhuma das partes. O jogo é maravilhoso. Já cometeu 9 faltas. O Real Madrid 5, Barcelona, no total de 14. 38, 3x1 para o Barça. Aí o Robin. O Real começou bem, só que aí foi muito para cima. Olha a bola na área, pintou o gol. Tira o Puyol. Caído, hein? Bola sobrando ali para o Sérgio Ramos. O Puyol afastou. Sérgio Ramos vai bater o lateral. O Real começou a 250 por hora. Depois o Barcelona deu toque, já meteu 2. Metzelder no alto, brigou, a bola bate no braço do Puyol, o árbitro deu falta do Metzelder e com razão, porque o Metzelder empurra por cima. 39 minutos do primeiro tempo. 1 para o Real Madrid, 3 para o Barcelona. É o Campeonato Espanhol para você, aqui na Sky, no canal 128. Mande sua mensagem, campeonatoespanhol@sky.com.br. Trabalhando bola o Barça, e quem tentou lançar, cortou Cannavaro. Bola de graça para Eto'o. Tá perdidinha a defesa e o meio campo defensivo do Real Madrid. Não consegue jogar. Com espaço, o Barcelona esmirilha. Bola pelo meio, cortou Metzelder. Aí Lasdiaga com a sobra. Você falou do Renzi quantas vezes no jogo? Quase nada. É, pegou na Eu bola só falei agora. Que ele entrou em campo para ser o anti-Messi, né? O Juan de Ramos. Ah, deu para perceber. Ele acabasse com o Messi. Por enquanto, não Eu tá vi dando como certo. Ele marcou bem o Messi. O Messi tá melhor do que o Reis na partida. Mas não dá para crucificar só ele. O volume de jogo do Barcelona é fantástico na partida, Maurício. O jogo está 3x1. Podia estar tranquilamente 5x2, 5x3. Porque o Real produz e o Barça mais ainda. Tentou Higuaín, cortou Piquet por baixo. Bola com Xavi. Ele escapa do Marcelo. Marcelo tenta dominar. É marcada a falta do brasileiro. Deu toque de mão ali o árbitro. Tenho dúvidas. Em 40 minutos.
Brasileirão 2009 vem aí. Se você é sócio Premier Futebol Clube, já garantiu o campeonato mais importante do país. E se ainda não é sócio, assina agora pelo site www.sky.com.br ou pelo canal do cliente, o canal 200. Seja você também um sócio Premier Futebol Clube na Sky HD TV. É isso. Abidal toca pra frente. Mandar um abraço aqui ao Isaías Augusto de Suzano, de São Paulo, ao Ciro Guimarães, ao Felipe Prochaca, o Denis Rocha, Cristina Rocha, o Emerson Dias, o Pedro Parente, muita gente aqui assistindo o Super Clássico aqui no Sky, Maurício. Muito obrigado pela audiência, assinante Sky. Aí Piquet soltou no meio, soltou errado. Robin tentou tocar de primeira pro Higuaín, acabou errando o passe. Na verdade ele buscava o Raul, né? Aí trabalha o Barcelona pelo meio, ó. Bola de pé em pé. Ó o Gago, presta atenção no Gago. Fica olhando ele jogar. Você vai ver que ele só vai correr. Ele vai correr 12 quilômetros e vai tocar 3 vezes na bola, o jogo inteiro. Aí Abidal trabalha pela esquerda. Com Iniesta. Ó o Gago, presta atenção. Tomou a tabela. Xavi tentou meter na frente, buscar o Eto'o, quarto e feito. Sai Metzelder. Esse tá jogando bola. Arrancou Metzelder. Na travada, perdeu pro Piquet. Vem Barcelona, com Messi, o Marcelo por trás tomou dele. Aí o Gago toca na bola, curtinha pro Lazio, na fogueira. Aí Cannavaro, trabalhou bem agora o Real Madrid. Aí o Gago, errou o passe. Recupera o Barcelona, chave gira em cima do Lazio, só assiste. Aí o Iniesta na verdade, ele toca atrás. Puyol, 42 primeiro tempo. Aí o Piquet. Bola com o Daniel Alves. 3-1 Barcelona, é o primeiro tempo do grande clássico. É, e nesse momento a diferença indo a 7 pontos, né, Maurício? O Barcelona chegando a 85, o Real Madrid ficando com 78. Depois desse jogo só teremos 4 partidas, 12 pontos para cada time em disputa. Real Madrid enfrenta o Valencia fora, o Villarreal fora, o Mallorca em casa e o Osasuna fora. O Barcelona enfrenta o Villarreal em casa, o Mallorca fora, o Osasuna em casa e termina a competição enfrentando o Deportivo La Coruña lá na Galícia. Robin no mano a mano com o Abidal, ele vem pra cima, tentou o corte, Abidal bate na bola e vai evitar o escanteio, ó, domina o francês, está jogando bonito com Henri, de francês pra francês. Xavi tocou atrás, e aí a Churré. E nessa bola curta o Gago tentou dar o bote e não achou nada. 43. Daniel Alves para Iniesta. Vai tocando o bola o Barcelona. Mandando no jogo no Santiago Bernabéu. Bola de pé em pé. Tá parecendo bobinho, viu? Só um time toca na bola. Henri para Messi. E se permanecer esse resultado, Real Madrid pode esquecer a liga. E o Barcelona pode comprar a faixa. A Iniesta. E pode se preparar o Barcelona também para a semifinal. Jogo de volta contra o Chelsea na próxima semana, né? Ou na próxima quarta-feira. Jogo fundamental para o Barcelona, que ainda sonha em conquistar 3 títulos, Maurício. Liga Espanhola, Copa do Rei, final dia 13 de maio contra o Atlético Bilbao. E também a Champions League. Por baixo chegou o Cannavaro, duro em cima do Messi. Roubou o Lasdiarra, ligou contra golpe. Higuaín. Marcado pelo Iniesta, ele tenta fazer o lance. Vem o Daniel Alves, toma dele e deixa atrás com o Yaya Touré. Eram 4 do Barça na marcação do Higuaín. A diferença é essa, o jogador do Barcelona toca na bola, sempre tem alguém livre, não queima o pé dos jogadores. O Real Madrid vai no desespero, vai para roubar a bola e aí quem dominar tenta fazer alguma coisa. Mas o Real Madrid sofreu demais, sentiu demais esses 3 gols do Barcelona. Alves tocando para Messi, ele solta no meio, chama a tabela, falta nele. Falta feia do Marcelo que vai tomar cartão. Falta feia do Marcelo que vai tomar amarelo. Tá aí amarelo para o brasileiro Marcelo. Apelou. 44 minutos e meio. Agora, todos os jogadores do Real Madrid que estão tentando marcar o Barcelona, eles chegam seco. Em todas. E o Barcelona vai trabalhando a bola, só tocando, ó, no totó. O Marcelo atropelou o Messi. Jogadores que estão apenas assistindo a partida dentro de campo. O Reis, o Gago, o Marcelo e o Lasdiarra. Aí fica difícil, né? Um time que tem 11 com 4 que assistem, aí não dá, joga com 7, né? Fazer o quê? O árbitro falou que vai ter que esperar o apito para cobrar a falta o Barcelona. Já passamos de 45, vamos até 46. Vamos ter um minuto a mais apenas no primeiro tempo. 3-1 para o Barcelona que saiu perdendo. O Real fez um gol com o Higuaín. O Barça empatou com o Henry.
Fez o segundo o Puyol. E o terceiro o Messi. Daniel de longe. Arriscou pro gol. No cantinho pegou o Casillas. Defesaça do goleiro do Real Madrid, que está segurando esse 3-1 contra. Daniel Alves. Segura, solta na frente. Eto'o. Tabela feita. Termina o primeiro tempo. Não deu nem um minuto, hein? Final do primeiro tempo. Apita o árbitro. Alberto Ndiano Malenko. 1 para o Real Madrid, 3 para o Barcelona. Rapidinho o seu comentário, Clio. Foi um lindo primeiro tempo, com muitas oportunidades de gol. O Real Madrid saiu na frente e o time do Barcelona teve tranquilidade para virar em 2 gols. 3-1 no primeiro tempo, um jogaço, Maurício, como já se esperava. Voltamos já já. Sky HD TV, é isso. Campeonato Espanhol. Romance Málaga, Villarreal e Sevilha, Maior que Getafe, Osasuna e Recreativo, Deportivo Valladolid, que se acompanha amanhã na Sky, Racing Almeria. Temos também mais 3 partidas fechando esta rodada, Sporting Atlético, Espanhol e Valência, Betis Atlético de Madrid. Você acompanha, depois de Real Madrid e Barcelona, mais um jogo aqui na Sky. Você vai acompanhar Villarreal e Sevilha na sequência, Odinei Ribeiro e Alex Sabino. Outro grande jogo, grande jogaço. A sequência para você aqui do Campeonato Espanhol nessa rodada 34. Estamos recebendo inúmeros e-mails. Tem gente brava com a gente, falando que estamos torcendo para o Barça. Tem gente que fala que a gente torce para o Real. Muito obrigado. Torcemos para o futebol maravilhoso que está acontecendo no Santiago Bernabéu. E essa que é a única verdade, não tem mais nenhuma. Está ganhando o futebol, né, Maurício? E a torcida. O torcedor do Real fica bravo, mas se o Barcelona está dando chocolate, quer que a gente fale que o Barcelona está jogando mal? Não foi por sorte não, né? Esses gols do Barcelona. Eu tô vendo o jogo, não tô vendo a camisa. Esses gols que o Barcelona criou não foram por casualidade, nem por sorte, nem por juiz beneficiando, não. Foi futebol jogado no campo e o Barcelona tá com um time melhor. É inquestionável isso, né? Nessa temporada. O Barcelona tem um time melhor do que o Real Madrid, joga melhor, só que o Real Madrid tem uma camisa muito forte e o Juanjo Ramos só perdeu um jogo no comando do Real Madrid, que foi justamente por time do Barcelona no primeiro turno, por 2-0. Depois ganhou de todo mundo, só teve um empate contra o Atlético de Madrid no clássico da cidade de Madrid. O resto ganhou de todo mundo o Juanjo Ramos e hoje vai conhecendo a sua segunda derrota. Agora é isso que você falou, não adianta o torcedor achar que estamos torcendo para um ou para o outro. O Real Madrid fez o gol, botou fogo no jogo e poderia ganhar, como ainda pode. Real Madrid tem muita tradição, tem uma camisa espetacular, muita força e vamos aí ao segundo tempo. O Real Madrid perdendo por 3-1. A esquerda. O Malen começa a segunda etapa. Tomara que seja igual o primeiro tempo. E você não vai perder amanhã, hein? Vai conferir no primeiro intervalo do Fantástico na Globo. O comercial de lançamento da Sky HD TV. Com ela. Gisele Bündchen. Só por ela estar no comercial, já vale a pena acompanhar. Sky HD TV para você no Fantástico primeiro intervalo. Ah, podia estar acompanhando o jogo com a gente, né? Fazer o quê? Bola no meio. Vem Marcelo, pode arriscar. Soltou na esquerda, Renzi. Vem o Real Madrid, querendo pelo menos diminuir o placar logo nesse começo do segundo tempo. Quer diminuir o Real. Aí o Marcelo, toca atrás, todo recuado do Barcelona. Gago, na cavadinha, para quem, Gago? Para o goleiro Vitor Valdez. Pega firme o goleiro do Barcelona. Sem trabalho, sai jogando na esquerda com o Abidal. A Iniesta. Soltou na esquerda, nas costas da marcação. Chega o Cannavaro, dessa vez chegou primeiro. Aí ele recua. Casillas. Trabalha na esquerda com o Renzi. Ele soltou na frente, soltou errado, errou o passe para o Marcelo, lateral para o Barcelona. Ficou várias rodadas de fora, o Renzi voltou e voltou mal, né, Maurício? Não fez nada, não ajudou nem defensivamente, nem ofensivamente no primeiro tempo. E a gente dizia, o time do Barcelona está melhor na partida, mas o jogo não está decidido. Se o Real Madrid virar, não é uma zebra, é possibilidade do futebol. Real Madrid, semana passada, estava perdendo do Sevilla e virou um jogo que estava 1-0, virou para 3-1, depois sofreu um segundo gol e acabou fazendo 4-2 no Ramon Sánchez Pizjuán, que era um resultado bastante imprevisível e difícil de ser conseguido. Aí, o último jogo aí no Santiago Bernabéu foi aquele jogo que o Pepe foi expulso, fez o pênalti no Casqueiro. O Real estava perdendo por 2-1, empatou com o Guti de falta 2-2. Teve um pênalti do próprio Casqueiro, né, no lance com o Pepe. Ele recuou praticamente com o Casillas. Casillas fez a defesa. Aos 47, o Higuaín fez um golaço
uma jogada maravilhosa, 3-2 a virada do Real Madrid, que é um time guerreiro. Mas vem Barcelona com Iniesta, ó a finta que ele deu no Cannavaro, tirou para dançar, bateu pro gol, para fora, passa à esquerda do Casillas. Casillas dá uma ponte espetacular, a bola vai à esquerda e vai para fora. Olha o Cannavaro. O que o Cannavaro tá fazendo, hein, Clio? Explica para mim. Ele tá brincando de jogar bola? Ele tá tomando um baile, né, Maurício? Ele sorri demais, né? Toda vez que você olha a câmera filmando a cara do Cannavaro, ele tá dando risada. Mas não sei do que ele tá dando risada, que ele tá tomando um baile. Ou do Henry, e agora um drible desconcertante do Iniesta, que é um jogador que faz o difícil parecer simples. O Real Madrid tá deixando todos os jogadores do Barcelona jogar. E tá pagando o preço. Marcelo soltou na esquerda. Bola com o Gago. A diferença da qualidade do passe. Então vem Barcelona. Os times voltaram iguais, Maurício. O Real Madrid manda aquecer o que tem de opções no banco. Huntelaar e Van der Vaart. Messi arrancou, soltou na direita para o Xavi. O Las vem na marcação, tenta dar o bote. Bola tocada atrás para Iniesta. Inverte na esquerda para Henry. Mete um chapéu no marcador espetacular. Em cima do Sérgio Ramos. Pra cima do Robin, Robin vem, toca na bola, ela vai sair a escanteio pro Barcelona. Sérgio Ramos tá procurando o Henry até agora. Olha o lance, ó. Depois o torcedor do Real Madrid fica bravo comigo. Fica bravo com o Sérgio Ramos. É escanteio pro Barcelona, vamos chegando a 4 minutos. É um jogo espetacular no Santiago Bernabéu. Vai dando o Barça, vai colocando as duas mãos na taça da Liga Espanhola e vai quebrando a chance do tricampeonato do Real Madrid. Esse era um jogo para o Real Madrid vencer. Bola na área, de cabeça o corte. Henry toca atrás, toca errado, é contra-ataque do Real. Raul meteu para Robin. Henry volta na marcação, Robin segura. Não tem ninguém para ele tocar, ó. Vai ter que recuar. No meio de campo para Las. Vem Las Diarra. Francês abre na esquerda, boa bola para o Marcelo. Limpou ali o Daniel Alves, puxou para o meio, tentou tocar para quem, Marcelo? O Renzi não passou no lance, o Marcelo tentou toque para ele. E a bola sai pela linha de fundo, é reposição para o Vitor Valdez. Aqui na Sky, quem é sócio Premier Futebol Clube assiste aos jogos decisivos das superfinais dos estaduais em 2009. Assine agora pelo site www.sky.com.br ou pelo canal do cliente, o canal 200, Sky TV. É isso, e amanhã, hein? Primeiro intervalo do Fantástico na Globo, comercial de lançamento da Sky HDTV. Com ela, Gisele Bündchen. Pergunta o nosso amigo assinante, o César Augusto Stedler, para quem torce a Gisele Bündchen? Vamos tentar perguntar depois para ela, daremos a resposta assim que possível. É, hoje não vai ser possível, né? Hoje não vai dar, ela não está aqui. Infelizmente, ela não está aqui do nosso lado. Eu acho que ela torce pro Grêmio, viu? Sei que ela gosta de futebol americano. Ah, é verdade. Ela deve torcer pro... Tony Brady? É. Vou deixar pra lá. O negócio dela é futebol americano. É outra bola. Aí o Barcelona, Iniesta. Soltou na esquerda. Henry arrancou pra cima do Sérgio Ramos. Sérgio Ramos agora adivinhou o que ia fazer. O Henry tomou e tomou na boa. Aí tocando para Gago. Passadas largas, faz o lançamento o Gago. Boa bola pro Robin, acertou o Gago. Vem Real Madrid, Robin para cima do Puyol. Ganhou, Puyol atrapalhou ali o Robin. Ele cai. Só deu tiro de meta. O Robin procurou a falta, não procurou o lance, né? O toque do Puyol é insuficiente para fazer o estrago, porque o Robin também puxa o Puyol, né? Escorregou o Robin, né? Patinou e eu achei que foi nada. Por enquanto, o árbitro, um dia no Malenco, uma arbitragem perfeita. Não dá para o torcedor do Real Madrid reclamar de arbitragem na partida. Por enquanto, o Barcelona está ganhando porque está sendo melhor. Problema para o Juan de Ramos, Maurício, quando ele olha para o banco de reservas dele, não tem grandes opções, né? Hoje o Guti, que poderia entrar muito bem na partida, está de fora. Olha o Casillas, hein? Esse sim, não tem substituto para ele. É ele mesmo. Ele atrás e o Raul na frente, o Real Madrid tem uma garantia. Banco do Real Madrid, Huntelaar, o Fobert, o Drenthe, o goleiro do Deck, o Javi Garcia, o Van der Vaart e o Torres.
Olha o Real chegando, o Gago disparou, pegou mal na bola, Valdez faz a defesa. Tentou roubar a bola ali, fez falta o Gago. Árbitro deu sequência ou não? A bola está parada. Aos 7 minutos, falta do Gago em cima do Iniesta. Passou o pé. É, o chute do Gago ia fora do gol, né? E quase que com o toque do Puyol, enganou o goleiro Vitor Valdez. E o Casillas, mesmo pressionado no superclássico desse, teve a calma para aplicar um drible no Samuel Eto'o. 7 minutos. Cannavaro tocou de cabeça. Ligou Higuaín, a bola sobra para Gago. Na direita, Robin. Marca muito bem também o Barcelona, hein? Aí o Gago. O Barcelona deixa o Gago armar o time do Real Madrid. Aí não acontece nada. Chegamos a 8 minutos. Aí o Renzi. Marcelo, na pressão, Daniel Alves. Roubou. Bola começa no contragolpe. Para cima do Metzelder. Puxou para o meio. Ele segura. Tem cola nos pés. Ganhou na área. Caiu o Metzelder. Pintou o golaço. Bateu. Passa na cara do gol, a bola e sai. É lateral para o Real Madrid. Catou cavaco na área ali o Metzelder. Olha lá, ó. Olha como ele cata cavaco, ó. Que lance do Messi, Levi. É, que não teve a perna esquerda para finalizar também, né, Maurício? Teve que chutar de direita o Messi. Acho que ainda tentou ver se alguém cutucar a bola para dentro. Uma grande chance toda criada pelo Messi, né? Ele partiu sozinho contra toda a defesa do Real Madrid e criou grandes problemas para a defesa madrilenha. Roubada de bola do Iniesta. Eto'o meteu no meio, deu certo. Messi atrás para Xavi. Henrique se mexe na esquerda, a bola é para ele. Já está dentro da área o francês. Bola corre demais, Cannavaro na cobertura. O italiano fica de lado. Escorregou, caiu sozinho o Henrique, está jogando o Real Madrid. Tá falando do comercial, né? Do HDTV aqui na Sky. E só quem é assinante vai assistir com exclusividade o comercial de lançamento da Sky HDTV neste domingo às 8 da noite no canal 201. No canal 201 você vê o comercial e tem a Gisele Bündchen. Gisele Bündchen, vale a pena para ver o comercial, hein? Imagina, se ela já é bonita com a TV sem a definição que tem o HDTV, imagina o HDTV, hein? Meu Deus, está jogando o Barcelona. Olha o Messi, opa! Tava limpando o árbitro ali. Quem tomou essa bola do Messi foi um Diego Malenco. O Messi tem empurrão no árbitro. Lançamento para Robin na velocidade. Vem Real Madrid, sai Valdez do gol e mete fora. Não chegou a sair não. O Gago evitou ali. Deixou com o Sérgio Ramos. Tentou fazer a fita, foi pro lado errado. Marcada a falta de Iniesta. Aos 10 minutos, campeonato espanhol, @sky.com.br. Mande sua mensagem assinante, pediu um cartão Sérgio Ramos para o Iniesta, que não pintou. Jogadores que são companheiros da seleção espanhola. Tá aí o Guardiola, que tem um histórico bacana, né? Conseguiu uma vitória aí como jogador contra o Real Madrid. 3 derrotas e 3 empates. O Raul ficou nervoso ali, hein? Com o Messi, você viu? O Messi ficou nervoso com o Alberto Diano Malenco. É falta a favor do Real, que tenta diminuir o placar. 3-1 para o Barcelona, placar construído no primeiro tempo. Vai o Robin. É o super-herói do Real Madrid. Bateu para o gol direto. Gol! Do Real Madrid, só jogamos por cima de cabeça. Jogada ensaiada, a bola na medida, ele entra sozinho, mete a cabeça e fuzila o Vitor Valdez. Falhou o Piqué pelo meio, ele vem, dá uma cabeçada que mais parece um chute. 11 minutos de partida, segundo tempo, diminui o Real Madrid. O jogo está mais aberto do que nunca. 2 Real Madrid, Sérgio Ramos, camisa 4. 3 Barcelona, o Sérgio Ramos fazendo o 4º gol dele na liga. Clevi. Golaço do Real Madrid, aproveitou a jogada de bola parada, grande cobrança do Robin e subiu sozinho o Sérgio Ramos. O gol foi parecido com o gol que fez o Puyol no primeiro tempo, né? Subiu tranquilo, a defesa do Barcelona vacilou e o Sérgio Ramos, raçudo como é, foi lá para fazer esse segundo gol que coloca o Real Madrid no jogo de novo, Maurício. A gente dizia, não tem jogo terminado contra o Real Madrid enquanto o juiz não apita. A falta do Lazio em cima do Iniesta, vamos chegando a 12 minutos de partida. Real Madrid 2, Barcelona 3, um clássico espetacular, incrível.
em 3 anos de Sky, é o melhor jogo que nós estamos transmitindo, sem dúvida nenhuma. Já tivemos um 3x3, mas não foi igual esse aí não. Henry soltou no meio, Cannavaro antecipou o Xavi. Aí o Gago tocou boa bola para o Higuaín, vem Real Madrid querendo gol de empate, a bola enfiada pela esquerda, Marcelo na velocidade, sai do gol para pegar Vitor Valdez. Esperto o goleiro, Marcelo vai chegar na frente do Daniel Alves. É o Barcelona querendo cadenciar o jogo, bola invertida na esquerda, grande lance para o Henry, sai o goleiro, ele toca para o gol! Gol! Barcelona Henry! Segundo gol dele na partida! O 19º no campeonato, no contragolpe, vacilou de novo! Cochilou outra vez a defesa do Real Madrid! Dava condições do Sérgio Ramos e de novo ele! Henry na saída do goleiro Casillas, mete na lateral! Ela passa direto, vai morrer no fundo do gol do Real Madrid, enfiada de bola do Xavi! Não pode dar espaço para o Xavi no meio campo! O Real não marca e deita e rola o Barcelona. 13 minutos na resposta imediata, o 4º gol do Barcelona, ali de novo. Real Madrid 2, Barcelona 4 e não vai parar por aí não, Clio. Mais uma vez, Maurício, o Real Madrid faz o gol e 2 minutos depois o Barcelona dá o troco. O lançamento muito bem feito pelo Xavi e o Sérgio Ramos preferiu levantar o braço e parar para pedir impedimento em vez de marcar o Henry. Acho que o Casillas se precipitou um pouco na saída de gol e o Henry teve muita visão, né? Viu o goleiro do Real Madrid saindo, deu um tapa lá de longe fazendo o 4º gol. Tá aberto o Real Madrid, vem Barcelona. Saiu o Marcelo, entrou com o Telar no time do Real. Bola atrás para Messi. Rolada atrás mais uma vez, Xavi abriu na direita, vem o Daniel, vai até bater pro gol. Puxou pro meio. Limpou o espaço para Eto'o, cruzou para o Messi, vai pintar mais um, toca para fora! Perde o gol, Messi precisa ver se estava marcado impedimento, Eto'o estava impedido. O jogo estava parado, mas mesmo assim perdeu o Messi. 14 do segundo tempo, 4x2 para o Barcelona. O Real vai lá, se esforça, mete o gol, o Barça volta e faz. Lás de Arrá na direita, agora está todo lançado o Real Madrid. Vai pro tudo ou nada realmente, perdendo pro 4x2, já não tem mais o que fazer no jogo. Bola na esquerda, Higuaín ajeitou, limpou, puxou pro meio, foi travado por baixo, sobrou pro Raul, não brigou, ganhou ali o Xavi. Aí afasta Daniel Alves. Churrei por baixo, chegou o Renzi, perigosamente falta marcar, tá certo o árbitro. Chegou com o carrinho frontal, o Renzi, o argentino, deu uma pelada ali pra cima do Yaya Churrei aos 15 minutos. Olha lá, o Yaya Churrei deu um tapinha no rosto do Renzi. Uma esquentadinha no clima ali, ó. Chegou muito forte mesmo o argentino. E o Henry tirou um barato, hein? Comemorando, andando de costas aí. É um jogador quase provocar também, né? É o estilo de comemoração do Raul, né, Maurício? O Raul comemora assim, andando de costas e apontando com os dois dedos polegares para o seu número, que é o número 7. E vai saindo o Henry, Maurício, tomando uma vaia sonora da torcida do Real Madrid, porque destruiu aí durante a partida, na minha opinião, o melhor jogador em campo, o Thierry Henry. E o Guardiola começa a descansar o Henry e alguns outros jogadores, pensando também no confronto de volta da Champions League na quarta-feira em Londres, Stamford Bridge contra o Chelsea. Teve 2 chances de gol, chutou 2 para o gol e marcou 2 o Henry, 100% de aproveitamento. Entrou o Keita para tentar fechar mais o meio campo do Barcelona, 4x2 a vantagem, saiu o Henry. Keita entrou com a número 15 e Henry saiu com a 14. O Real, o Rontelano entrou com a 19, né? Depois do 4º gol. E o Marcelo saiu com a 12. O problema é que o Real Madrid dá espaço para o Barcelona, que sabe jogar com espaço, né? O que mais esse time sabe fazer é jogar com espaço. O Real acho que não assistiu o jogo de quarta-feira, né? Do Chelsea. O Chelsea tomou pressão, mas soube segurar o Barcelona, pelo menos o primeiro jogo. Xavi rolou, para o Iniesta, aí. Só o Barcelona pega na bola. Errou o passe Abidal, deu de graça. O Gago, Rontelar pelo meio, tentou esticar. Bola não chegou no Raul, chegou no Piquet. Aí o Keita. Domina. Rontelar chega atropelando. Falta marcada, é falta pro Barça. A 16 minutos de jogo. Já tá goleando o Barcelona 4x2. Realmente atropela o Rontelar.
Brasileirão 2009 vem aí. Se você é sócio Premier Futebol Clube, já garantiu o campeonato mais importante do país. Se ainda não é sócio, assine agora pelo site www.sky.com.br ou pelo canal do Grande, o canal 200 Sky HDTV. É isso. É a Tchurri, inverte na esquerda. Antes do Iniesta, vem o Sérgio Ramos, tentou levantar a bola, deu de graça para o Iniesta. Ó, que facilidade para recuperar a bola. Tocou para Yaya Touré. Ele abre a bola na direita para o Daniel Alves. Mais à direita ainda. Está aberto como ponta o Eto'o. Dá o corpo para o Lazio. Puxa na linha de fundo. Esticou demais. Toma um tranco do Renzi. E é só tiro de meta para o Casillas. A maior vitória do Barcelona contra o Real Madrid em Madrid, Maurício, foi um 5-0, temporada 73-74. De lá para cá, nunca o Barcelona tinha feito mais do que 3 gols em Madrid. Fez 3, sim, algumas vezes. Com a última vitória em 2005, aquela que o Ronaldinho Gaúcho estraçalhou e saiu aplaudidíssimo pela torcida do Real Madrid. Foi 3-0 aquele jogo, agora 4 gols para cima do Real Madrid. Já desde 73-74 o Barcelona não fazia no Santiago Bernabéu. O Messi trabalhou com o Iniesta, ele deixa atrás com Xavi. Abrindo na esquerda para o lateral Abidal. Ele toca atrás para Keita. Xavi gira, deixa atrás mais um pouquinho com o Puyol. Aí o Piquet. Aperta o Rontelar, bola na direita. Daniel Alves. Todo recuado do Real Madrid, não consegue tomar a bola, mas tenta. Aí é o toque ali pelo meio. Do Higuaín, a bola sai. Coloca gelo no joelho direito o Henry. Se jogar o que ele jogou com problema no joelho, imagina sem problema. E aqui o amigo assinante, o César, sempre nos escreve, Maurício, confirmando que a Gisele Bündchen é gremista mesmo. E o Emerson Dias, de Mauá, pedindo para mandar um abraço para a esposa dele, a Neuzeli, e os amigos Ronaldo e Sheila, todo mundo curtindo esse jogaço. Igual enrolou no meio, Lass. Lançou do lado esquerdo. Bola cumprida para o Robin, evitou a saída, se esforçou o holandês. Vem para cima do Piquet. Tentou entortar, Piquet tomou na bola e na boa. Sai jogando o camisa 3 do Barcelona com muita categoria. Está jogando muito o Gerard Piquet, né, Maurício? É, ele vai ser o grande jogador da zaga do time do Barcelona contra o Chelsea no meio de semana. Porque sem Puyol e sem Rafa Márquez, a zaga vai ser Piquet e Cáceres. E torcer para que nenhum dos dois se machuque ou tenha que ser substituído, porque senão o Barcelona vai ter que improvisar demais na defesa contra o Chelsea, que é um time muito, muito forte, principalmente fisicamente, né? Drogba é um excelente centroavante, vai dar muito trabalho para o Barcelona. O Barcelona joga ou por uma vitória ou por um empate com gols em Londres, né? Porque foi 0-0 o jogo de ida. Se o Barça empatar 1-1, 2-2, leva a vaga para casa. É, o Gago faz o lançamento. Tentou tocar de cabeça com o Telar, pediu a falta, falta marcada, a falta dele. Em cima do Puyol. Posse de bola do Real Madrid, 41%. O Barcelona com 59% trabalhando a bola. Chance de gol, 14 do Barcelona e 5 do Real Madrid. 20 minutos e olha, quem é assinante Sky, assiste com exclusividade o comercial de lançamento do Sky HDTV, domingo, às 8 da noite, no canal 201. E também tem a opção de ver, né, no primeiro intervalo do Fantástico neste domingo, o comercial do lançamento do Sky HDTV, uma novidade da Sky para você, Sky na tecnologia de ponta para levar a melhor imagem para você, o melhor som, melhor TV por assinatura para você, a Sky sem dúvida nenhuma. Aí Cannavaro bate à frente, Puyol corta de cabeça. Tá voltando o impedimento ali o Keita. Bola fica com o Sérgio Ramos. A torcida do Real Madrid apoiando o time, né? É o time dos milagres. Eu tava lendo uma crônica dizendo que o impossível é rotina no Real Madrid. Achei muito boa essa definição. Um time que surpreende sempre, mas o jogo tá difícil pro Real. Estamos na metade já do segundo tempo. 4-2 e o Barcelona jogando melhor do que o Real Madrid. Isso é indiscutível. Robin recebeu do Gago. Vai para cima do Abidal. Keita chega para ajudar também, ó. O Robin toca atrás. Gago de volta. Tentou a metida de bola. Puyol faz o corte. Iniesta toca atrás. Keita para a chave. Iniesta, ó. Só de prima. Vai rodando a bola o Barcelona. Olha o que fez Iniesta. Na direita tem posição livre o Daniel e arrancou. Eto'o vem pelo meio. Ele faz a brecada.
cruzou para trás, tira Metzelder. O rebote do Keita pode até bater. Rolou para Iniesta. Meteu no meio, apertou, pintou do artilheiro, ele tentou o corte, Reis e corta. Que visão de jogo do Iniesta, hein? Como ele achou o Eto'o no meio da defesa do Real Madrid, livrinho. Se o Eto'o vai para cima, Maurício, ele chuta no gol. Ele tentou o drible e aí a zaga conseguiu se recuperar. E o Pepe está fazendo uma falta tremenda aí para essa defesa do Real Madrid. O Metzelder está tentando fazer o que pode, mas nem de longe consegue ser um jogador de defesa com a mesma velocidade, a mesma firmeza que tem o Pepe. Ficou sentindo a Yaya Touré. Sérgio Ramos deu um pisão no joelho, né? Foi sem querer. Olha o Gago, você viu o Gago? Eu vi esse lance, você viu o Gago? Presta atenção, né? Na hora que o Iniesta faz isso, ele vira as costas, Maurício, e começa a andar devagarzinho. O Barcelona no maior pique, todo mundo indo lá para o ataque e o Gago chateado que tomou um olezinho do Andrés Iniesta. É, então, isso não pode. Não dá para entender. Como você falou, não tem muitas opções, né, o Randy Ramos para mexer nesse meio campo. Sei lá, coloca o Javi Garcia no lugar do Gago, faz qualquer coisa. O Gago para mim é o pior jogador do jogo, indiscutivelmente. Tá comprometendo, tá melhor que ele o Renzi. Para você ver como tá ruim o Gago. 23 minutos. Mais uma vez a bola com o Barcelona, Xavi na direita. Pra Eto'o. Devolveu para o Xavi, antecipou Metzelder, tomou, o Renzi foi no corpo do Xavi, a bola fica para o Xavi, ó. Olha, segura o Laz, agora rouba. Bom toque dele, para o Higuaín, vai arrancar pela esquerda, pequena marcação. Esse é um guerreiro. Higuaín mete no meio, para o Gago. Ali solta atrás, para o Sérgio Ramos. Gago pelo meio, apertado pelo Keita. Soltou na esquerda, para Higuaín de novo. Cruzou na área, no veneno a bola vai direto para fora. Aos 24 do segundo tempo. É tiro de meta para o Barcelona. Com o Vitor Valdez. E vai entrar o Van der Vaart. Não sei se vai resolver nada, né? Tá jogando mal também, né? É, não fez uma boa temporada o Van der Vaart. Começou muito bem o jogo que o Real Madrid ganhou de 7-1 do Sporting Gijón. Ele fez 3 gols, mas depois disso caiu demais o futebol do Van der Vaart, que já é cotado para voltar para algum time da Alemanha, Maurício. Perdeu o Higuaín, roubou Yaya Touré, tocou para Eto'o. Aí o Xavi pelo meio, escapa de três, Yaya Touré rola no meio. Vem o Keita, abre na esquerda. Iniesta de novo para Keita. Bola atrás para Vidal. Escapou do Raul. Tentou o lançamento na frente. Bola vai ficar para o Casillas aos 25 minutos. 4-2 Barcelona. 2 do Henry, 1 do Messi, 1 do Puyol. Higuaín e Sérgio Ramos marcaram os 2 gols de cabeça para o Real Madrid. Aí vem Xavi, vem Barcelona. É, o Diarra está caído. O Xavi, no fair play, bota a bola para fora. Fiquei com dó do Laz Diarra, viu, Maurício? Porque fez uma partidaça aí, tá com sobrecarga de trabalho, já que o Gago desfila em campo. Agora foi do Laz o erro daquele terceiro gol do Messi, né? Ele tenta driblar o Xavi, perde a bola. E aquele gol foi determinante para o time do Barcelona na partida, que deu 2 gols de vantagem. O time voltou tranquilo para a segunda etapa. Foi pressionado no momento que o Sérgio Ramos fez o segundo gol do Real Madrid, mas respondeu imediatamente, que nem na primeira etapa. Quando o Real Madrid fez o gol, durou 2 minutos o momento de euforia da torcida e do time, até que o Barcelona fizesse mais um gol. Aí entra o Van der Vaart. Aí sai o Sérgio Ramos. O Laz vai jogar na direita agora. Então, de vez, está aberto o meio campo do Real Madrid. O Laz no meio já estava difícil, agora então. O Randy Ramos confia na épica, né? Mais uma vez tentando jogar na frente, né? Buscar o resultado com o Van der Vaart, que não vai acrescentar muito. O Sérgio Ramos era um jogador com muita vontade na partida, fez o segundo gol, mas já tinha um cartão amarelo. E o Sérgio Ramos é um pouco esquentado, Maurício. Talvez pensando em preservá-la de uma possível expulsão, que tenha trocado o Randy Ramos, colocando o Van der Vaart na partida.
Aí Keita. Ele inverte o jogo. Renzi corta de cabeça. Bola na Pretô. Daniel chutou em cima do Higuaín. A bola bate no Daniel e sai lateral. Higuaín tem pressa. O Ricardo, que é um assinante da escala de Taubaté, pediu para a gente fazer uma comparação do Daniel Alves e do Marcelo, dois laterais da seleção brasileira. Olha o Messi, grande lance. Rodou para cima do Metzelder, puxou sozinho nas costas da marcação. Iniesta limpou, o Lá chegou, deu um tapa por baixo, caiu o Iniesta, queria pênalti. Só está dado o tiro de meta para o Real Madrid. Não foi pênalti não. É, o Iniesta tenta dar o drible no Lá, o Lá vai na bola, acerta um pouco o Iniesta, mas acho que o Iniesta tentou forçar um pouco a barra. Acho que foi bem o árbitro no lance, Iniesta, inclusive antes do toque. Muito próximo, né? Você vê que arbitragem fantástica do Dundiano Malenco, que estava ali a 3, 4 metros do lance. Tem uma cavada ali o Iniesta, não entrou na dele o árbitro. Daniel Alves com o Messi, vão tocando bola. Chega na marcação, Van der Vaart faz a falta em cima do Daniel, que fica sentindo aos 28. E amarelo para o Van der Vaart, tá vendo? Se ele tirou um que tinha amarelo, colocar outro que já toma amarelo. Só uma pergunta aqui, o Saviola está no banco de reservas do... O Saviola está no banco do Real? Não, não está no banco do Real. Tava o... Quem tem para o ataque aí? Ah, tinha o Huntelaar que entrou, né? Tinha também o Van der Vaart. Também o Drenthe, o Javi Garcia, o goleiro Dudek. E o Fobert, jogador de meio de campo. Ou seja, difícil, né? Escolheu mal também, né? Podia ter colocado o Saviola no banco. Mas o Huntelaar entrou, né? Era o centroavante que estava aí. Eu sou mais Saviola. É, mas é uma situação complicada aí pro próprio Saviola. Que golaço! Gol! Do Barcelona, Messi humilhou o Casillas! O Barcelona humilha o Real Madrid no Santiago Bernabéu. Esmirilhando com o jogo. Olha aí, o Xavi girou contra dois, contra o Cannavaro e o Gabi só assistiu. Olha o Messi. Ameaçou bater, rolou na saída do Casillas. Aos 29 faz um golaço para o Barcelona. Para fechar qualquer dúvida de quem é o campeão espanhol na temporada 2008-2009. Messi de novo faz o segundo gol dele no jogo. Sobe na tabela de artilheiros o Messi. Chega a 23 gols agora. 5 para o Barcelona. 5 para o Barcelona. 2 para o Real Madrid. 30 minutos do segundo tempo. Agora, Clio, nem que acontecer uma hecatombe na Espanha, o Real Madrid vira o jogo. Tá realmente complicada a situação do Real Madrid agora no jogo e na Liga, né? Porque com essa vitória do Barcelona, maiúscula, indiscutível, o time do Barcelona vai abrir 7 pontos, faltando 12 pontos em disputa no campeonato. Vai a caminho do seu 19º título, o time do Barcelona. Como eu dizia antes, desde 73, 74, o Barça não fazia 5 gols no Bernabéu e aí 5 gols. Dois do Messi, dois do Henry e um do Puyol. Cabe mais aí pro time do Barcelona. Tá aberto o Real Madrid. Iniesta inverteu muito forte a bola, buscava o Eto'o. Posse de bola do Barcelona, 59%, 41% do Real. Está baixo, né? A torcida do Real tá dando linha, tá indo embora. Está baixo do que costuma ter de posse de bola o Barcelona. 60 a 40, é, o Barcelona costuma chegar próximo de 70% de posse de bola. Agora o detalhe do gol, Maurício, o Messi estava com a bola na frente do Van der Vaart. Ele toca a bola, o Van der Vaart fica parado. Dá a voltinha, o Gago fica assistindo, o Cannavaro bate cabeça. E o Messi brilhantemente teve calma à frente ao Casillas, que é um goleiro que cresce na frente de qualquer atacante. E fez um golaço. 23 gols. Quem deu a voltinha foi o Xavi. É que o Messi já deu tantas voltinhas, né? O Piqué ganhando do Raul, afasta o zagueiro do Barcelona. É, o Messi tocou pro Xavi e foi à frente. E ninguém o Xavi acompanha. Que fez esse trabalho de colocar ele na cara do Casillas. E ninguém acompanha mesmo. Agora a torcida, como você disse, não só começa a deixar o Santiago Bernabéu, como daquele silêncio, né? Aquela situação. Eu vi até uma senhora aplaudindo o Messi na hora do gol. É de aplaudir mesmo, né? Botou de cabeça o Keita. Piqué,
chuta na frente. Dá tudo certo pro Barça. Bola com o Messi, Iniesta. Tô de brincadeira, ó. Roubada de bola do Real Madrid. É o Van der Vaart, falta do Puel em cima dele. Falta marcada pelo árbitro. 32 minutos. Aí o Robin pela direita, vem carregando. Vem trazendo o Real Madrid, querendo pelo menos o terceiro gol. Aí o Van der Vaart inverte. Para Higuaín na esquerda, grande lance pro Renzi. Ele cruza de primeira pro segundo pau, bola muito forte. Aí é que você percebe a diferença de qualidade, né? O Real luta, o Real vai para cima, o Real tenta, só que não tem jeito. Aí saiu o Robin agora, foi um guerreiro também na partida, jogou bem. No tempo não pegou muito na bola, tá bem marcado. E tá entrando o Javi Garcia com a 24. Não dá nem para entender o que é mais o Rony Ramos. Acho que ele não quer tomar mais, né? Recompor aí um pouco o meio de campo, né? Já que o Lass teve que ir para a direita no lugar do Sérgio Ramos. Mas o Real Madrid, nesse momento, está perdido em campo. Está à mercê, né, do time do Barcelona. Vê o relógio passar, correr. E a Liga escapando pelos dedos. O Juan de Ramos é de parabéns por tudo que ele vem fazendo no time do Real Madrid. Ele só perdeu do Barcelona na Liga Espanhola. Perdeu na sua estreia e vai perdendo hoje mais uma vez. O resto foram 17 vitórias. E um empate, mas Maurício, apesar da camisa muito forte e de ser um time do século, né, segundo a FIFA, o Barcelona, simplesmente, para resumir, está melhor do que o Real Madrid, não tem como o título não ir para Barcelona dessa vez. E está em boas mãos, né? Título que todo mundo está admirando e aplaudindo no mundo todo, não é só a Espanha e o Brasil que estão admirando o futebol do Barcelona, é o mundo que está falando que é um time diferenciado no momento. Agora, não é imbatível. Não. Chelsea veio no Camp Nou na quarta-feira, na terça-feira, e empatou 0-0, um jogo duríssimo. E o Victor Valdez ainda teve que defender uma bola dificílima do Drogba, num erro do Rafa Márquez, que poderia significar uma derrota do Barcelona. O Cannavaro deu uma pegada no Keita ali na intermediária. Tá caindo o Keita, ó. O Cannavaro foi e deu um bico na canela do Keita. Olha lá, ó. Chega forte o Cannavaro. Aí a desolação, né? O Robin do Drente. O Robin estava no banco ali fazendo sinal de negativo com a cabeça. O problema do Real Madrid, sabe qual foi? Achar que podia jogar de igual para igual com o Barcelona, mesmo em casa, com 75 mil pessoas apoiando o time. Jogou muito aberto. Se tivesse jogado igual o Chelsea, de repente, né? Faz um gol, segura e fica com os 3 pontos. Jogou aberto, fez 1-0, falou, vou fazer mais. Aí foi um caminhão de melancias em cima do time do Real Madrid. Tomou 3 no primeiro tempo e mais 2 no segundo. Conseguiu fazer 1, é verdade, mas não tem bola definitivamente para enfrentar o Barcelona. Concordo com a sua opinião, Maurício, e acrescento mais. O Real Madrid tinha um plano de jogo de, quando fazer um gol, o Real Madrid tinha que explorar o possível nervosismo do Barcelona. O Real Madrid, nos dois momentos que fez o gol, tomou o gol 2 minutos depois. Ou seja, o gol do Higuaín, começo de jogo, em 6 minutos o Barcelona tinha virado para 2-1. Quando o Sérgio Ramos fez o segundo, 3-2, jogo aberto, né? E aí o Real Madrid deixou o Barça fazer um, tomou esse quinto gol do Messi, mas eu acho que essa altura o Real Madrid está entregue, esperando só o juiz acabar a partida. Messi fez 2, Henry fez 2 e o Puyol fez 1. 5 para o Barcelona. Higuaín fez 1, Sérgio Ramos também fez 1, 2 para o Real Madrid. Muitos e-mails chegando aqui, viu, Maurício, na Sky. Hoje o pessoal caprichou. O Fabrício Lima de Contagem, Minas Gerais. O Marcos Lima e a família, eles que são catalães de Potiguar, lá em Natal. O Laurence Tim, que sempre assiste os jogos aqui no Sky, o Thiago Ghisini, de Macatuba, São Paulo. Olha, uma infinidade de gente assistindo o jogo. A gente agradece demais a audiência da Sky nessa partida super clássico, Real Madrid e Barcelona. O Renzi roubou bem a bola e o Higuaín roubou o passe para ele. Então vem mais uma vez o Barcelona. Piqué para Messi, abriu na direita, entrou em posição legal. Tá pintando o sexto gol aos 37. Eto'o cruzou, bola tocada para trás pelo Cannavaro. Piqué bateu. Gol!
Barcelona! Primeiro gol do Pequena Liga! O camisa 3 aos 37 do segundo tempo! Faz o sexto gol do Barcelona e agora vai embora de vez a torcida do Real Madrid. Foi humilhado o Real no Santiago Bernabéu. Olha o Juan Laporta, aquele sorrisinho de canto de boca, hein? E o Fox Boludo não sabe onde enfiar a cara. 6 para o Barcelona. E o Eto'o não fez nenhum, hein? Artilheiro do campeonato. Só serviu. Cannavaro queria fazer contra. Ele girou o Piquet pro gol. Todo mundo foi para um lado, a bola foi para o outro. 6, meia dúzia para o Barcelona, 2 para o Real Madrid. E o torcedor do Real fica bravo com a gente, viu? Não, não pode ficar bravo não, tem que aplaudir, Maurício. Olha, quando o Ronaldinho fez aqueles gols, o torcedor merengue levantou e aplaudiu. Foi uma bela atuação, assim como quando o Júlio Batista fez aquele gol no Camp Nou e o Real Madrid ganhou. A gente viu o torcedor do Barcelona aplaudindo a jogada do Júlio Batista, que também foi muito bonita. Agora, mais um gol, o Messi dá um grande passe para o Eto'o. O Eto'o me pareceu em posição de impedimento e o time do Barcelona atacando com o Piquet, que é o zagueiro. Ficou lá na área, aproveitou a indecisão ali, a confusão entre o Casillas e o Cannavaro. E fez o gol o Piquet, que está fazendo uma partida fantástica, 6-2. Aí era um resultado que acho que era difícil de prever, viu, Maurício? Davi Garcia toma cartão amarelo, deu uma butinada para cima do Iniesta, aos 39. E só quem é assinante Sky assiste com exclusividade o comercial de lançamento do Sky HDTV, domingo às 8 da noite no canal 201. E também você pode ver o Fantástico, hein? Primeiro intervalo do Fantástico. Fique esperto lá, Gisele Bündchen. E vai sair o Touré para a entrada do Busquets. Aí vem o Boyan também. É o canal 201 que tem que ver o comercial do Sky HDTV. E também no Fantástico, no primeiro intervalo. São as duas opções do assinante. Só que no 201, só assinante Sky que pode ver. Aí vem a Gisele Bündchen, né? Imagina a Gisele Bündchen estando aí no estádio Santiago Bernabéu, vendo esse jogo. Ela sairia com quem? Com o Messi, com o Henry ou com o Iniesta? Ah, eu não vou nem responder. Só pra jantar, só pra jantar. Falar, ó, você jogou bem e tal. Abraços aí do Yaya Touré ao técnico Pepe Guardiola. Guardiola, a última vez que esteve aí como jogador, Maurício, temporada 2000-2001. Era uma temporada que o Real Madrid tinha vantagem contra o Barcelona. Levava 6 pontos de vantagem. E aí o Rivaldo fez 2 gols para o Barcelona e o Raul fez 2 gols para o Real Madrid. Estava 2-2 no finalzinho, o Rivaldo fez o terceiro gol dele na partida e a arbitragem anulou. O Guardiola ficou enlouquecido, foi o momento de maior fúria do Guardiola em toda a sua carreira. E ele ficou com essa sensação de derrota e hoje queria vencer. O Guardiola contra o Real Madrid empatou 3 vezes, perdeu 3 vezes e só ganhou uma como jogador. Então deve estar hoje lavando a alma o Pepe Guardiola, que tem muita, mas muita importância para a qualidade de futebol que tem apresentado o time do Barcelona. Xavi abrindo na direita. Boyan acabou de entrar. Entrou também o Busquets. Saíram Yaya, Touré e Iniesta. 3 alterações já fez o Barça. Vence por 6-2. 6-2 no Santiago Bernabéu. É a primeira vez que mete 6 no Santiago Bernabéu o Barcelona. Já fez 7 jogando em casa, né? Em 50-51, mas de 6 no Santiago Bernabéu a primeira vez. É uma vitória, o que eu já disse, 73-74, 5-0 para o Barça. Lógico que a diferença é maior. Exatamente. Mas nunca fez 6. Agora está 6-2. E se bobear, pinta mais um, hein? Olha o Boyan. Para cima do Reis. O Real Madrid com a maior vitória fora de casa, um 5-1 para cima do Barça. Boyan para cima, meteu no meio, Messi tentou de letra, a bola vai fora. De letra tentou Messi aos 41, chegando a 42. Olha o drible que o Boyan deu no Reis. Olha o Messi. Ele deu um tapinha, na verdade, não chegou da letra não, né? Olha que facilidade para driblar, olha. 42. Eto'o. Ele quer fazer o dele também. Tabelou com o Messi, Metzelder fez falta. Ele segurou o Eto'o ali na entrada da área. Anda a seguir o árbitro, despacha o Casillas. Maurício, esse gol do Piquet foi o gol
de número 100 do Barcelona nessa temporada, né? Começou a partida com 94 gols. Havia aquela dúvida, será que o Barcelona vai chegar a 100? Chegou hoje, né? Faltando 4 rodadas para acabar o campeonato. O recorde de gols numa temporada é do Real Madrid com 107. É perfeitamente possível que o time do Barcelona consiga bater também esse recorde. Bem observado, o gol de número 100 do Barcelona no campeonato. Só fez 9 faltas no jogo, o Barça fez 21 faltas no Real Madrid, 30 no total. 6-2, torcedor do Real Madrid canta, do Barça também faz festa. Torcedor do Real Madrid quer sair de cabeça erguida. Mas o fato é que o time quis encarar de frente e tá aí o resultado, 6-2. O Higuaín se estranhando com o Piqué, com o Busquets, fez a falta. Mas se estranhar com o Piqué hoje em dia não é uma boa não, porque ele, tanto fisicamente como tecnicamente, tem sido um jogador fantástico. Tentou, bateu de fora da área, pegou bem Casillas, 43. Terminando esse jogo, você fica com outro grande jogo. Villarreal e Sevilha, direto do estádio El Madrigal, aqui na Sky. No domingo tem o Deportivo pegando o Valladolid, ao meio-dia. Agora você vai ficar com Villarreal e Sevilha, o Dinei Ribeiro e Alex Sabino. Na melhor transmissão para você aqui na Sky, no canal 128. Este domingo, 8 horas da noite, no Fantástico, você vai ver, Gisele Bündchen, primeiro comercial. Comercial de lançamento do Sky HD TV neste domingo. E também no canal 201, só para assinante Sky, às 8 da noite. Aí o lançamento à frente. Vamos chegando a 44. Roubada de bola do Barcelona. Eu não imaginava que fosse tão fácil, viu? Sinceramente. Não foi um jogo fácil. Eu até apostaria na vitória do Real Madrid no jogo. Mas não foi um jogo fácil pro Barcelona. O Barcelona fez o jogo ficar fácil, porque saiu atrás do marcador, virou, tomou um segundo gol que deixou a partida com 3-2 e teve calma para fazer esses 6 gols. Chave para Heitor, limpou, tentou tirar do Cannavaro, o Cannavaro vem e toma. Agora o Real Madrid absolutamente leal, né, aceitando a superioridade do time do Barcelona e sem nenhuma apelação, né, Maurício? Eu acho que o Barcelona consegue, de certa forma, pagar a dívida que teve na temporada passada, tendo que fazer el pasillo de honor, né? Aquele caminho de aplausos ao time do Real Madrid como campeão. Tomou de 4-1 naquele jogo e hoje aplica um sonoro 6-2 no time do Real Madrid. Olha o Rotelar, tentou chapéu no Piquet. Piquet estava quase falhando ali, sai do gol o Valdez para pegar. E aí apita o árbitro Alberto Undiano Malenco. Goleada histórica. Chega a 100 gols o Barcelona, 6-2 para cima do Real Madrid no Santiago Bernabéu. E já pode se considerar o campeão espanhol. Só se um desastre do tamanho do mundo inteiro para esse título sair das mãos do Barcelona, que eu vi. Dá um show o Barcelona. Abre 7 pontos contra o Real Madrid. É o virtual campeão, não acabou, mas é o virtual campeão, porque a moral do Barcelona está acima das nuvens. A do Real Madrid acabou por terra, água abaixo, abaixo da terra, seja onde for, porque 6 gols tomar em casa do Barcelona pela primeira vez nessa história mais que centenária do Real Madrid foi um balde de água fria nessa grande reação, nessa grande caça que o Real Madrid vinha fazendo ao time do Barcelona. Agora, o placar foi justo, o Barcelona foi melhor e já comemora como se fosse campeão, Maurício, merecidamente. Mas foi campeão aí no Santiago Bernabéu mesmo. Vamos encerrando a transmissão, um abraço para todos os assinantes da Sky, com essa festa do Barcelona, 6-2 pro Barça, Messi fez 2, Henry 2, Puyol 1, Piqué também 1, pro time do Real, Higuaín e Sérgio Ramos. Valeu, Clio.